Bom dia, flores do dia, tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje é segunda-feira e começamos o nosso vlog. Bem, malta, então, hoje vamos começar com a minha rotina diária. Já tomei o meu pequeno almoço, já tenho os miúdos entretidos na sala e agora sim é que eu vou começar a minha rotina. Hoje vou gravar o vlog do nosso dia. Tenho algumas coisas a fazer, como perceber o que é que eu tenho de alimentação para esta semana, porque vocês estão a ver isto amanhã. Esta semana acaba na quarta-feira e então eu quero ir fazer aquelas compras grandes do próximo mês. E vão ser mesmo grandes, porque este mês foi assim um bocadinho de compras meias salteadas. Não fiz aquelas enormes compras que eu costumo fazer no início do mês, porque não tive essa necessidade. Então este próximo mês tenho mesmo que fazer, tenho que ver o que é que eu tenho na arca e assim para fazer. Eu não sou muito programar refeições, mas como quero dar conta do que tenho aqui na arca para vir novos stocks, então tenho que perceber o que é que tenho, o que é que preciso imediatamente, como tenho os meninos em casa, como tenho a Lara, o Rodrigo normalmente costuma estar em casa, mas como tenho a Lara aqui em casa, eu preciso ver realmente ao certo, porque ela há certas coisas que não come, e então tenho que ver ao certo o que é que vou fazer. Vamos então fazer a rotina. Primeiro passo, vou levar com o meu Vichy Normaderma. Vocês sabem, eu gosto muito deste produto. Bem, porque é que eu vos queria voltar a gravar a rotina diária? Porque eu estou a utilizar os produtos da Rituals e estou mesmo a terminar. E, dando já spoiler, eu estou a adorar e tenho que voltar a comprar. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é colocar este Natural Booster. Ele é o Bacochiol. Eu não sei dizer isto, desculpem, mas eu vou deixar linkado aqui em baixo na caixa de descrição deixar os links todos para os produtos. Porque eles têm vários boosters e este é para dar elasticidade e brilho à pele. E, malta, é assim, eu adoro. Todos os produtos é da gama Glow, os outros dois produtos são da gama Glow. E eu gosto porque, primeiro, porque deixa a pele bem natural, bem bonita, bem brilhante, com um brilho bem bonito, bem natural. E depois é assim, a partir de uma certa altura, nem toda a gente gosta de pele iluminada, certo? Há pessoas que gostam dela bem mate, bem matificada, eu não sou uma delas, já fui, a partir de uma altura, tanto em termos de maquilhagem e tudo, aquelas bases mate para mim já não funcionam. A partir de uma certa idade é importante nós transmitirmos alguma luminosidade na nossa pele, porque com a idade vai ficando seca, pelo menos foi o que aconteceu comigo. Ela era bastante oleosa, principalmente na zona T, e com a idade ela foi ficando mais seca, principalmente nestas zonas aqui. E então o que eu procuro neste momento é de coisas que me dê um brilho natural à pele e que me hidrate e que faça bem à minha pele, percebem? Então estes produtos têm sido mesmo um amorzinho. Eu continuo a adorar os meus da Vichy, que funcionam muito bem, mas tenho, sinceramente, comecei a gostar muito, muito, muito destes. Então, como podem ver, eu não sei se vai dar para perceber aí na câmara, mas a pele está completamente limpinha, não é? E vou colocar primeiro o booster, então. Ele está mesmo
mesmo a terminar, tenho que mandar vir o tamanho grande. E eu não sei se é perceptível aí na câmara, espero mesmo que sim. Vocês aplicam e a vossa pele fica logo com, eu acho que dá para perceber, com outro ar completamente diferente. E só o facto destes produtos serem produtos formulados com formulações mais naturais é muito bom, não é? Vou só colocar o meu creme de olhos, que eu vou ser sincera, não tenho colocado. Não sei porquê, tem-me dado a preguiça de colocar. Ele está mesmo a terminar e ainda não terminou. Que é o da The Ordinary. Agora que a minha pele já absorveu o booster, vou colocar então este produto aqui, que é o Serum. Então, da gama Glow. É anti-aging e basta assim só um pouquinho. Meu Deus! Eu sei que algumas meninas, na altura também, fizeram uma encomenda na Rituals e receberam este press kit, esta ofertazinha. Digam-me cá em baixo nos comentários o que é que estão a achar. Claro que assim, nem todos os gostos são iguais, não é? Por isso, digam-me cá em baixo que eu quero saber tudo. Eu estou a adorar, mesmo. Vou só colocar um balmezinho nas lábios. Estão bem sequitas. Eu estou a tentar gastar estas manteigas de Body Shop. Que, pelo menos esta, não acho que seja grande coisa, sinceramente. Para quem tem lábios muito secos, esqueça. E depois então vou colocar o creme de dia, que é este assim aqui. Isto são tudo amostrinhas, não é, que chegaram. Eu não sei se vocês conseguem perceber, eu acho que sim. Mas estes produtinhos deixam a pele mesmo bonita, com um ar mesmo, mesmo bonito. Gostei mesmo muito. Vou chegar agora por fim o protetor solar. Eu não estou a utilizar nenhum protetor solar XPTO, estou a usar este da Cien, que é 30, proteção 30, é anti-envelhecimento também. Eu tenho aqui e eu gosto, sinceramente. Não é o melhor protetor solar para depois colocar maquilhagem por cima, mas eu acho que ele faz um bom trabalho e é o que eu estou a utilizar enquanto eu tiver, não vou comprar outro. Pronto, vou tratar do meu cabelo. Hoje já me sinto melhor com ele porque fiz a lavagem do cabelo e aquele cinza desvaneceu e agora acho que já está muito mais bonito. Desta vez foi tipo uma sensação estranha quando fui à cabeleireira. Vim de lá, gostei, só que depois apercebi-me que não gostava tanto de ver cinzento, caiu-me assim um bocado mais a ficha e depois quando lavei, como o cinzento desvaneceu, agora ficou muito, muito mais bonito. Vou colocar este protetor da Kerastase, que é um protetor térmico que ajuda no mantimento dos loiros bonitos e não amarelados. Tem um cheiro incrível dos produtos que eu comprei da Kerastase. Agora tenho que mandar vir mais e agora quero mandar vir a outra linha, porque outra gama, porque vocês sabem que cabelos descolorados e pintados acabam por ficar muito secos, têm que ser muito bem tratados. Eu tento ao máximo tratar o melhor possível do meu.
Vou colocar este serumzinho aqui da Sias. Ele é bom. Ativar o produto e... Então, já cá estamos. Já fui buscar... Ups, vou expor assim aqui. Já fui buscar o que tenho na arca. Vou já fazer a programação da semana, o que tenho. Ontem fiz com pau, tutti frutti na Bimbi. Foi uma menina que me deu, consegui duas jarrinhas de, bah, duas não, uma e meia. Foi uma menina, foi uma de vocês que me disse num vídeo, num comentário num vídeo. Eu ainda não respondi aos vossos comentários, desculpem, eu sei que estou muito atrasada. Hoje vou tirar pelo menos meia horinha para responder aos vossos comentários. E ela disse-me, eu recebi a notificação do comentário e ela, eu li essa notificação e ela dizia que uma dica para eu utilizar as peras era fazer com pau na Bimbi, com pau de pera na Bimbi. Então, o que é que eu fiz ontem? Peguei em peras, maçãs e laranjas e fiz um com pau de tutti frutti que está ótimo, está uma delícia. Muito melhor. É assim, claro que não sabe com pau, não é? Com pau é com pau, tem aqueles ingredientes todos, aqueles açúcares adicionados, essas coisas todas, que fazem ter aquele gosto do com pau. Este é só frutinha e está ótimo, ótimo mesmo. Isto é fácil de fazer, a fruta coze durante mais ou menos 30 minutinhos. E depois fica assim com uma polpa, não sei se dá para perceber, parece mesmo com pau e sabe muito bem. E vocês sabem que estão a beber só frutinha, não estão a beber mais nada. Fiz também pãozinho que vocês viram aí de manhã a comer, foi pãozinho. Vou-vos mostrar qual foi a farinha. É pão de mistura desta farinha aqui da Nacional. Eu fiz metade ontem e enquanto estava a fazer o compal e assim, acabei por pôr a massa a levedar e assim fiz. E aliás até foi assim o nosso jantar, foi assim um lanche jantar com pãozinho, estava muito bom. Mesmo. E agora, também recebi o meu raminho das madrinhas. Recebi o meu raminho das madrinhas, que é um vasinho com esta plantazinha aqui, que isto não se chama jarros, pois não, isto tem outro nome. Ora então, têm que ser regados com frequência, reduzindo a rega com a chegada do outono, não encharcar a terra com excesso de água. Então é isso que eu vou fazer. Vou arranjar um vasinho bonito para aqui. Aqui dentro só vem aquele vaso, aqueles castanhos, não é, de plástico. E vou colocar ali à beira dos pimentinhos, se calhar. Esta é muito bonita. Eu gosto muito desta planta. Muito mesmo. Bem, Vou colocá-la aqui, assim. Mas vou colocar com... Fica assim ali, olha. Vou colocar com um vasinho mais bonitinho. Bem, vou então tratar. Já trouxe as coisas da arca e vou ver o que é que eu consigo fazer. Que refeições é que eu consigo fazer para esta semana. Vou buscar aqui o meu caderninho dos apontamentos e tratar imediatamente disso. Daqui a um bocadinho são horas de começar o almoço. E eu ainda tenho que fazer a sopinha do Rodrigo.
mas também são 20 minutinhos na Bimbi. Tenho aqui a minha agenda da Mr. Wonderful e bora lá. Ora bem, hoje são 29, muito bem. Para mim é difícil perceber, como não estou habituada, não é, a fazer este tipo de programação semanal das refeições, para mim é difícil perceber o que fazer. Eu normalmente sou muito de instintos, eu faço o que tenho na hora, mas eu preciso de gastar estas coisas que tenho para então repor novo stock, não é? Para depois comprar novas coisas. E eu ainda tenho aqui até algumas coisas que ainda dá perfeitamente para esta semana. Preciso é tentar desvendar aquilo que vou fazer. Então o que é que eu vou tentar fazer é ir aqui pesquisar receitas na net e na minha Bimbi. Eu tenho, a Bimbi tem uma aplicação para telemóvel que vocês procuram. Vou-vos mostrar, estão a ver? Olha, eu até estive a ver, a última receita que eu estive a ver foi um pão de ló, mas vocês conseguem procurar perfeitamente aqui várias refeições, colocar aqui o que têm e eles dá, e aqui vai-vos dar imensas ideias de refeições. Bem, já almoçamos e ia começar a fazer a limpeza dos vidros, principalmente da sala, só que de repente começou a chover. Não é uma chuva assim forte, mas ela vai vir aí, pelo menos parece-me que está assim um céu bastante escuro. Então o que é que eu resolvi? Preciso fazer uma limpeza no meu forno. E vocês sabem, se não viram no último vídeo, eu vou deixar aqui linkado nos cards para vocês verem que eu recebi os produtinhos da Sofia, da Prove. Então, eu vou limpar o meu forno com este produtinho, é Grill and Oven Gel. Grill and Oven Gel. Aqui, assim. Ela mandou-me estes sprays borrifadores. E ele aqui diz que dá para limpar churrasqueiras, fornos, grelhas, espetos, lareiras de vidro, ou estrear de panelas e tachos. Eu vou-vos mostrar como é que está o forno. Eu já tenho também um vídeo aqui a mostrar-vos como é que eu limpo o meu forno. Vou deixar linkado aqui em cima, com outros produtinhos. Com este nunca experimentei, vou fazê-lo agora. O meu forno está assim. Estão a ver? Ele tem estas... foca, exatamente. Estão a ver que ele está a precisar de uma boa limpeza. Ele tem aquela opção para fazer a limpeza automática, mas eu quero muito experimentar então o produto. Então o que eu vou fazer é chegar. Vou deixar atuar um bocadinho e depois venho aqui para tentar tirar. Enquanto espero pelo forno, vamos conversando. É bom também vir esta chuvinha porque estava muito pó de pinheiros lá fora e então... o Nuno tem alergias, então é bastante complicado. E eu, quando começo a ver este pó, começo a ter imensa comichão nos olhos. É incrível, é horrível. Passo a vida a coçar os olhos, ainda por cima eu uso lentes de contacto.
Então é muito chato mesmo este tempo. E então, vindo esta chuva, vai baixar um bocadinho esse pó. Vamos lá ao forno. Vou usar estas fones de abelha. Com este esfregão, tirar o restinho. Como podem ver, ainda ficaram aqui estas manchinhas, assim aqui, que são difíceis de tirar. Eu acho que isto não me vai sair mais. Vou tentar pôr um bocadinho de... Vamos fazer aqui um teste. Vou pôr um bocadinho de mistolinho e um bocadinho de, da Pro-V em cima e deixar atuar mais um bocadinho para ver como é que funciona. Bora lá? Ok. Mistolinho deste lado. Ok. Pro-V deste lado. Vou só espalhar aqui o produto. Ok. E vamos deixar atuar um bocadinho e ver como é que isto se vai comportar. 15 minutos passaram, mais ou menos. Vou levar o esfregão comigo. Vamos então tentar perceber mistolinho e Pro-V. Vamos tentar perceber então se isto realmente sai ou não. Como podem ver, tanto de um lado como do outro saiu qualquer coisita, mas continuam as manchas. Isto são manchas que tenho mesmo que entender que vão ficar. Não vou conseguir tirá-las. Mas tanto um como o outro são muito, muito, muito bons. A diferença está no cheiro. Maldita! Ora então, quando ser a última tarefa do dia, já me sinto cansada. E qual é que vai ser? Esta é a parede em que temos aqui a entrada para a parte de trás da casa, temos aqui a entrada que vem da garagem e então por norma a gente para aqui, deixa aqui o calçado ou assim quando entra em casa. Eu não tenho aqui nenhuma sapateira porque o intuito é de fazer aqui fora uma parte exterior para esse efeito. Então como se deixa aqui o calçado e assim há sempre mãos na parede, há riscos, há tudo. Eu não sei se vocês vão conseguir ver porque isto é muito branco e a câmera até nem está a focar muito bem. Vem assim aqui algumas nódoas, assim aqui. Depois tenho aqui algumas manchas aqui embaixo. Se conseguir aproximar para vocês verem, eu aproximo. E assim ali embaixo. A questão é que eu andei a limpar esta parede aqui da cozinha, como vocês viram. E o que sucede é que eu limpei com um mistolinho de lixívia. E a Sofia disse-me assim: usa o dirt ali na parede que vais gostar, porque ele vai funcionar bem. Então, coloquei já aqui um bocadinho com água, tenho aqui a esponja e o que vou fazer é passar na parede e limpar a parede com ele. Bem, eu gostei muito,
saiu tudo, como eu já esperava. Eu utilizei a esponjinha porque eu, em vez de estar depois a usar a esponja mágica, com esta esponja saiu perfeitamente. Vocês podem colocar o vaporizador no, na embalagem e vaporizar diretamente para a parede, depois fazerem como eu fiz, meter o paninho na Swiffer e limpar. Podem fazer assim, principalmente para chegar às zonas de cima. É isso que eu vou fazer, vou passar só ali em cima com a Swiffer, por causa das teias de aranha, assim que há sempre uma teita em qualquer lado. E é isso que eu vou fazer em termos de tarefas por hoje. Entretanto, vou então parar um bocadinho, vou ver se respondo aos vossos comentários no YouTube. Vocês devem achar que eu sou tolinha, porque demoro sempre muito tempo a responder, mas é que às vezes não dá mesmo. E pronto, depois entretanto, quando for surgindo outras coisas, eu vou aparecendo por aqui. Bem, então, cá estamos nós, de volta. São 7 horas e eu preciso mesmo de algumas coisitas. O Nuno já chegou a casa e eu preciso mesmo de algumas coisas do supermercado. Vou mesmo aqui ao supermercado local fazer umas compritas. Não vai ser nada demais, mas para finalizar o vídeo eu posso vos mostrar o que é que eu vou lá comprar. Mas vou tentar comprar uma fruta, uns legumes e mais umas coisas que me fazem falta para esta semana, para ver se não vou às compras esta semana, porque como é a semana da Páscoa, sabem como é? É complicado, não é? Eu não sei se eles vão ter, se os supermercados vão estar abertos ou não. Pronto, não sei. Pronto, eu falo já com vocês. Malta, já cheguei a casa. Já jantamos, neste caso. Fiz uma sopinha que acabámos de comer. E vou-vos mostrar então um instante aquilo que eu comprei. Não foi nada de especial, mas até vos mostrar e dar os preços para vocês conseguirem ver mais ou menos quanto é que eu... Eu mostro muitas vezes eu fazer compras aqui no supermercado local, porque eu acho que aqui na minha zona, comprar no supermercado local fica muito mais acessível do que comprar num hipermercado. Então, vou-vos mostrar. Azeite Oliveira da Serra, 3,59€. Já consegui comprá-lo em promoção mais barato. Eu acho que já o comprei a 1,99€. Este azeite. Mas eu gosto muito deste azeite, então acabei por trazer porque fazia-me falta. E pelo menos para esta semana eu precisava de ter uma garrafa de azeite. Comprei os cereais. Estes aqui que a Lara costuma comer de manhã, que são estes cookies. Ela gosta muito de os misturar então com aquelas estrelitas. Daquelas estrelitas ainda tenho, das que comprei no Pingo Doce. Isto custou 1,09€, mas eu às vezes consigo comprá-los a 1€. Comprei leite meio gordo para algumas receitas. E este leite custou 65 cêntimos. Comprei assim cenouras. E a cenoura estava a... Ok, aqui não diz, diz sim. Estava a 89 cêntimos o quilo e eu paguei 1,26€. Arroz agulha, trouxe caçarola, que eu já não tinha arroz nenhum. Hoje tinha aberto o último pacote, então para prevenir trouxe. E o arroz estava a 87 cêntimos cada embalagem. Depois também já não tinha esfregões, então comprei este assim aqui para desenrascar, só comprei este e este custou 59 cêntimos. E depois comprei este assim de inox, que custou 49 cêntimos. Comprei sacos do lixo, estes sacos do lixo custaram 99 cêntimos, são de 50 litros e trazem 12 unidades.
Comprei meia dúzia de ovos, porque como vem a Páscoa, eu não tenho a certeza se vou ou não fazer algum tipo de bolo que leve ovos, então acabei por trazer. Vocês sabem que não é uma coisa que a gente consome com muita regularidade, mas, por exemplo, onde eu consumo e gosto de colocar ovos é na canja. E quando faço, gosto de pelo menos colocar um ou dois ovos e depois na minha máquina da Tupperware de fatiar os ovos, faço isso e coloco na caixa assim fatiadinhos, fica muito bem. Gosto de colocar ovos e cenoura. E os ovos estavam a 89 cêntimos, a meia dúzia. Comprei também um repolho, na eventualidade precisar fazer sopa para o Rodrigo. E a couve-coração, repolho, como vocês quiserem chamar, estava a 98 cêntimos o quilo e eu paguei 1,32€. Comprei banana e a banana estava a 1,19€ o quilo e eu paguei 1,03€. E trouxe peras, destas assim bem durinhas, bem apetitosas. É pera roxa, estava a 1,65€ o quilo e eu paguei 1,61€. E por fim, trouxe uma coisa que costuma até ser bastante cara. Eu acho que no Lidl, eu não tenho a certeza, mas anda à volta dos 3€, não é? Os frutos secos andam à volta de 2€ e pouco, 3€, não é? Então, consegui comprar este miolo de avelã a 2,19€ e traz 150 gramas. Eu sei que não é muito e isto é caro, mas eu trouxe na eventualidade de querer fazer um brownie com miolo de avelã. Se vocês não viram eu a fazer, eu vou deixar aqui linkado nos cards para vocês verem que fica uma delícia, vocês têm mesmo que experimentar. Se não experimentar, experimentem que vocês vão gostar, se gostarem de frutos secos, como é óbvio. Pronto. Malta, este foi o dia comigo, foi um vlog do dia comigo, foi isto que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado muito do vídeo, deixem-me saber tudo aqui em baixo nos comentários, se vocês gostaram, se não gostaram. Deixem o vosso gosto, partilhem e comentem e subscrevam o canal se não são subscritos e gostam deste tipo de conteúdo. E é isso, um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau!